a famosa Dundas Square, essa praçona aqui, que é como se fosse a Times Square aqui de Toronto. É claro que ela é bem menor em tamanho, nem se compara, mas olha só como ela é bonita. Os telões daqui, cara, são impressionantes. Olha o tamanho desses telões. Olha isso aqui é um telão, isso aqui não é um anúncio de outdoor. Isso aqui é um telão, daqui a pouco ele vai mudar, fica verde, fica vermelho, olha aí, mudou, tá vendo? Tem muita coisa bacana por aqui. Tem o Hard Rock Café bem aqui atrás de mim, ó. Tá vendo aqui? Tem Hard Rock Café, tem o Winners pra quem quer fazer compra de roupa. Tem canais de TV, tem shows aqui durante o verão. Muita coisa aqui por perto. Mas o que ela fica viva mesmo é a noite. Quer ver como é que ela fica à noite? Quer dar uma olhadinha como é que é? Então, olha aí. Essa aqui é a Dundas Square de noite. Olha que bonito, olha que bonito. Olha só. Muito, muito, muito iluminada, cheia de restaurantes, cheia de pubs, de barzinhos, muitas lojas e, claro, tem o Eaton Center aqui, que é um dos maiores shoppings. Caso você queira fazer uma comprinha, não é um outlet, mas olha, são centenas e centenas de opções de loja. Dá pra fazer muita coisa aqui. Coloca mais um item aí na sua lixinha, porque você não pode perder esse lugar aqui de jeito nenhum. Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh, oh, you shine like gold. So selfless to all. And while I can't anymore. Oh, someone say I'm insane. Assim como Vancouver, Toronto é uma cidade que você pode fazer toda a pé. É claro que o sistema de metrô e ônibus aqui, os streetcars, que são esses bondinhos que passam pela cidade inteira, é extremamente eficiente e você pode comprar passes mensais ou semanais. Mas olha, eu tô aqui na frente da CN Tower. Do meu lado direito tá o Rogers Centre, o maior estádio aqui de Toronto, que é do Toronto Blue Jays, o time de beisebol daqui. Logo na minha frente aqui tá o aquário aqui do Canadá, que é todo fechado. Todas as atrações, aqui tem a antiga fábrica de trens, ali na frente tem uma cervejaria que você pode fazer um tour pela cervejaria. É, o centro financeiro tá todo aqui, dá pra fazer tudo a pé. E você sabe, não tem melhor jeito de conhecer uma cidade do que andando a pé nela, conhecendo cada rua, cada esquina, se perdendo, olhando no mapa. Você sabe que esse é sempre o melhor jeito, é o jeito que eu adoro pra fazer, pra conhecer uma cidade como Toronto. Someone say I'm insane and they're riding the wave. But I just love to play in your fun and your games. Always hungry for more than just how I was born. Take me somewhere, I don't know. And give me your freedom. Whoa, you love me to pieces. Yeah, I need it. For your pandemonium. Life is so easy. Whoa, you love me to pieces.
Agora a gente chegou aqui na Nathan Phillips Square. Cara, isso aqui é um ponto central da cidade. Tem muita coisa bacana a começar, é claro, ó. O letreiro de Toronto tá aqui, olha que bonitinho. A gente tá atrás dele, daqui a pouco eu vou mostrar pela frente. Aqui atrás de mim, esse prédio gigante, é a nova prefeitura aqui da cidade, super moderna. E aqui atrás de mim, esse prédio super clássico, super bonito, é a prefeitura antiga da cidade. Além disso, ainda tem aqui, ó, pista de patinação no gelo. Caraca, tem muita coisa pra se fazer por aqui. O Ano Novo e as grandes festas da cidade também acontecem aqui na Nathan Phillips Square. Então, ou seja, é um pontão de encontro bacana da cidade, cheio de prédios bonitos aqui do lado, olha só pra isso. Cara, esse é um daqueles lugares que você tem que colocar na sua lixinha de qualquer jeito, afinal, quem não quer uma foto por aqui? Tem a prefeitura, esses prédios iluminados de noite, eu sei que eu quero várias fotos aqui. Agora, é claro que vir aqui à noite tem o seu charme, é muito bonito, é muito bacana. Você tem toda essa iluminação, mas como será de dia a Nathan Phillips Square? Será que vale a pena ver de dia aqui também? Vamos dar uma olhada? Olha aí, agora a gente tá na Nathan Phillips Square de dia. Olha a placa aqui de Toronto. Cara, tá muito lotado. Muita gente aqui fazendo patins. A antiga prefeitura, a nova prefeitura aqui atrás. Vale muito a pena vir de dia pra cá, porque olha, lotado, cheio de gente. Todo mundo se divertindo pra caramba. Que dia, hein? Curtiu esse nosso passeio, essas primeiras impressões de Toronto? Eu espero que sim, porque eu adorei o nosso passeio. E se você já quer fazer o seu próximo intercâmbio aqui em Toronto, dá uma olhada nos links que estão aqui na descrição do vídeo. Olha só, link esperto que eu preparei só para você conseguir realizar o seu sonho de fazer o seu intercâmbio nessa cidade incrível. Não esquece de assinar o canal, compartilhar esse vídeo para os amigos e apertar o botão do joinha. Ajuda pra caramba o canal e eu te vejo na próxima grande aventura. Tá combinado? Muito, muito, muito obrigado por ter assistido. Um grande abraço e, claro, boa viagem!